De uma hora para outra a gente não podia mais sair e o mundo ficou perigoso. O primeiro momento foi de paralisia total. Todo mundo em casa, isolado, triste e com muito medo. Música é uma forma de arte coletiva, feita de encontros. E fomos atingidos em cheio. Passaram-se vários meses até que a gente conseguisse entender melhor a nova realidade, cheia de protocolos, cuidados, testes e máscaras. Durante todo esse tempo, todo mundo continuava em casa, abatido e cansado. Foi quando um amigo meu me disse: se organiza com toda a segurança possível, com uma equipe enxuta e comprometida, entra no estúdio e grava. Eu tenho certeza que vai ser bom para vocês e que vai fazer bem para todos nós. Música é remédio. Foi aí que a gente abriu as portas e reencontrou o nosso caminho. Vimos todas? Passa rápido, né? Talvez tudo, né? Não sei o que foi. Amanhã tem mais. Amanhã tem mais, que bom.